Você gostaria de mais uma xícara de fofoca? Antes de começar, eu gostaria de reforçar que essas histórias realmente aconteceram. E como eu sei? Bom, eu estava lá. Em agosto de 2017, eu fui contratado para tocar em uma cidadezinha no interior do Paraná. O trabalho era simples. Consistia em eu sair de Curitiba e ficar uma semana nessa cidadezinha fazendo alguns ensaios e demonstrações do nosso trabalho. Em um sábado à tarde, nós fizemos uma demonstração para cinco casais e quatro deles fecharam. O nosso grupo consistia em um violoncelista, este que vos fala, um pianista e um baterista. Uma das noivas perguntou mais de uma vez se esses seriam os músicos que fariam a cerimônia dela. E nós confirmamos que sim. Então, a noiva pegou o contato do nosso baterista, que era quem organizava os arranjos, para combinarem as músicas do casamento. O tempo passou e o dia do casamento chegou. Eu estava mais cedo no local para organizar as coisas e receber os músicos. O pianista chegou 15 minutos depois de mim. E próximo do horário da cerimônia, como o baterista não estava dando sinal de vida, nós chamamos um músico reserva. E 40 minutos depois, a cerimonialista, com muito pesar, nos disse que a cerimônia não iria acontecer. A noiva havia desistido de casar e fugiu. Uma semana depois, eu descobri o que de fato aconteceu. A noiva fugiu com o nosso baterista. Os dois mantiveram contato por muito tempo antes da cerimônia, se apaixonaram e no dia do casamento, ela decidiu que era um bom momento para fugir com o seu amado. Pelo que sei, os dois tiveram uma filha e estão juntos até os dias de hoje. Quanto ao noivo, este soldado ferido que ficou esperando no altar, um ano depois, casou com a prima dessa noiva. E os dois estão juntos e felizes. Mas me diz aí.